Uma figura chegou cambaleando à aldeia. Os fazendeiros enxergaram-no antes de todos e abandonaram suas ferramentas, trancaram-se em suas casas. Em seguida, dois guardas avistaram o recém-chegado e correram para dar um alarme silencioso. Assim que o boato se espalhou, a praça central da vila se esvaziou. A oficina do sapateiro fechou as portas, todos saíram da taverna. Um acólito recebeu a notícia dos dois guardas e avisou o prior. O homem enorme e barbudo cerrou os punhos, rilhou os dentes. Dispensou o rapaz com a ordem de que ele contasse aos demais sacerdotes. Então o prior foi até o pátio, onde Ruff Gunnor treinava com a irmã Cibrian, Corin e seus outros colegas. O quê? Cibrian começou a perguntar. Algo grave. Trovejou o prior. Ruff, vem aqui. O jovem acólito obedeceu. Foi até o prior, gotejando suor. Corin, mesmo sem ser convidado, seguiu. Algo muito sério está acontecendo, garoto cabra. Muito sério para todos nós. E ainda mais sério para você. Ruff engoliu em seco. Você terá o impulso de fazer algo. Seu sangue irá ferver. Mas não fará nada, entendeu? O prior rosnou aquelas palavras. Ficará quieto, como o acólito obediente que é. O que está acontecendo? Ruff começava a estremecer de nervoso. Temos um visitante, garoto cabra. Um visitante que trazia consigo nuvens negras. Um visitante acompanhado de ameaça. Um hobgoblin. Os soldados de Zamir surgiam na aldeia uma ou duas vezes por ano. Roubavam e escravizavam. Mas um deles nunca vinha sozinho. Eram sempre tropas que chegavam e saíam no mesmo dia. Batalhões com deveres específicos. Nunca um visitante isolado. Mas ele é um só. Protestou Ruff. Antes eram muitos, não podíamos reagir. Agora é nossa chance de vingança. O prior deu um tapa monumental no rosto do garoto, com as costas da mão. Ruff caiu para trás. Cale a boca, pirralho idiota. Nem mesmo pense nesse tipo de coisa. E nunca fale isso na frente de outros acólitos. Corin tinha os olhos muito arregalados. A fúria daquele homenzarrão parecia capaz de destruir o mosteiro. Ruff ergueu-se, limpando uma gota de sangue do lábio. Não sabemos o que significa um só hobgoblin aqui, garoto cabra. Pode ser um espião. Pode estar vistoriando a aldeia para se reportar a Zamir. Pode ser um batedor de um bando maior, por alguma razão. E sim, pode ser apenas um renegado solitário. Não sabemos. E porque não sabemos, não iremos arriscar. Você só fala em Zamir, disse Ruff. Desde que cheguei aqui, ouvi que irei enfrentar Zamir. Mas quando surge a chance, você ordena que eu fique parado. Por quê? Tem medo? É claro que sim. A resposta foi quase tão impactante quanto o golpe. Ruff Gunnor tinha cerca de 15 anos e toda a vontade do mundo de agir. Você não sabe do que Zamir é capaz, garoto cabra. O que os hobgoblins fazem quando estão aqui não é nada. Você não tem medo o suficiente. Você não conhece o tamanho da ameaça. Então você vai respeitar o visitante. Não fará nada contra ele. E se por alguma infelicidade você cruzar o caminho desse hobgoblin, ficará de cabeça baixa e tolerará tudo o que ele fizer. Caso contrário, em nome de São Arnaldo, farei de você um exemplo para todos os outros acólitos desobedientes. Ruff fez que sim, mas por dentro, sua curiosidade era maior do que nunca. O hobgoblin demorou a chegar até a praça central da aldeia. Seus passos eram vagarosos, exigiam um esforço enorme. Ele deixava um rastro em zigue-zague nas ruelas de terra batida, segurava o estômago com o braço esquerdo. Enfim, avistou o centro da vila. Olhou para o mosteiro, para o rosto de São Arnaldo esculpido na torre e cuspiu no chão. Farejou o ar e seguiu até a taverna. O salão comunal estava vazio. Todos haviam se fechado em casa e agora espiavam por frestas em suas janelas. O soldado bestial desabou numa cadeira, grunhiu e fez um gesto para o taverneiro. Sim, senhor. Gaguejou o taverneiro. Hidromel! Latiu o hobgoblin. O taverneiro levou um chifre e uma grande ânfora cheia da bebida até o freguês monstruoso. O hobgoblin rosnou algo, derrubou o chifre com um safanão e arrancou a tampa de cera da ânfora com os dentes. Então derramou a bebida em sua boca, bebendo engoladas fartas e deixando o resto escorrer pelos cantos dos lábios. Mais! O taverneiro obedeceu. Enquanto isso, o hobgoblin continuava segurando o estômago com o braço esquerdo. A irmã Cibrian entrou na taverna, acompanhada de dois guardas. Os três não portavam armas, não queriam provocar o visitante. Mesmo com as mãos vazias, Cibrian era a melhor combatente da aldeia e do mosteiro.
com exceção do prior. E os dois guardas também eram bastante habilidosos. Sentaram-se numa mesa longe do Hobgoblin, pediram vinho. Ficaram observando-o discretamente, enquanto ele secava ânfora após ânfora de hidromel. Quando estava saciado, ergueu-se da cadeira. Aqui está o seu pagamento, mano. Jogou algumas moedas de cobre na direção do taverneiro. Agradeça por eu beber e comer em sua espelunca. Cambaleando ainda mais, o Hobgoblin saiu da taverna e todos tiveram medo do que ele faria a seguir. Sibrin ergueu-se também e foi até onde o visitante estivera sentado. Observou a cadeira e mordeu os lábios com expressão fúnebre. Correu de volta ao mosteiro. A cadeira estava encharcada de sangue, disse a clériga em tom preocupado. Por São Arnaldo, o prior murmurou. Seja ele quem for, ele está ferido. Não quero imaginar o que pode acontecer se este Hobgoblin morrer na nossa aldeia. Um soldado de Zamir não poderia morrer ali. Sua morte provocaria vingança, e sua vida valia mais que a de qualquer humano.